têm uma expressão assim, eles te encaram, assim, todos, né? Estão te encarando, é uma coisa assim que eu vibro bastante, assim, né? Essa psicologia, toda essa questão mental, assim, eu piro. Mas, assim, também, além disso, são suportes para fazer diferentes texturas, né? O cabelo, a borda, eu uso pessoas, mas eu acho que é isso que eu mais gosto, assim, como que as linhas se interagem. O projeto Velotrol chega à sua 5ª edição, no ano de 2018, e o intuito do projeto é valorizar e fomentar a produção artística de jovens talentos de Paraty. A ideia do projeto é trazer para dentro do polo de referência de cultura, para o SESC Paraty, esse público, né, de jovens, e trazê-los não só como espectadores, mas como protagonistas das ações. Meses foram meses viscerais na minha vida, assim, de aprendizado. Tudo que eu fiz aqui, todo esse processo aqui é um processo bem visceral, onde, na verdade, quem trabalhou foi o pincel, assim, eu deixei o pincel trabalhar por mim e saiu. Estou muito feliz. E o que me chamou a atenção foi um trabalho mais autoral dele, um trabalho que ele conseguia trazer um repertório de personagens mais fantásticos, e o SESC eu acho que seria o espaço mais conveniente para ele mostrar esse trabalho.